Revitalização do canal Arnold. Minha família é uma bagunça ajudou a consolidar a Nickelodeon como um importante canal de televisão infantil roteiro cativante. Os episódios apresentam roteiros inteligentes que conseguem entreter tanto crianças quanto adultos, evolução dos personagens. Ao longo das temporadas, os personagens passam por desenvolvimentos significativos, tornando-os mais complexos e interessantes, foco na infância. O programa captura com precisão os desafios e as maravilhas da infância, representação realista. Apesar de ser uma animação, Arnold, Minha Família é uma Bagunça, retrata situações da vida real de forma autêntica, merchandising. Gerou uma variedade de produtos licenciados, incluindo brinquedos, jogos e roupas, legado na animação. Continua sendo lembrado como uma das séries animadas mais queridas da era moderna da televisão. Essas curiosidades destacam a importância e o impacto duradouro de Arnold. Minha família é uma bagunça na cultura pop e na televisão infantil.